Capítulo de número 1, versículo de número 5, Cantares, também conhecido como Cântico dos Cânticos, graças a Deus. Capítulo de número 1, versículo de número 5, enquanto os irmãos acham, quero aqui externar a minha gratidão ao meu Deus, ao Deus Todo-Poderoso, por essa tão honrosa oportunidade que Ele, na sua bondade, concede, né, irmão, de ser o transmissor da sua palavra aos santos nessa noite, ao nosso pastor que nos franqueou essa tamanha honra. Deus abençoe, continue abençoando a vida do nosso pastor. Amém? Graças a Deus, versículo 5, que diz assim: Eu sou morena e agradável, ó filhas de Jerusalém, como as tendas de Quedá, como as cortinas de Salomão, graças a Deus. Bem amados irmãos, não é de costume pregar no livro de Cantares de Salomão. Eu mesmo particularmente sempre, às vezes citei, mas pregar é falar especificamente neste livro, não me recordo. Mas as irmãs do ciclo de oração, escolhendo o tema da sua festividade, orando a Deus, o aval do pastor, tem um tema no livro de Cantares, despertou em meu coração aprofundar a ler este livro. E assim, irmãos, fiquei maravilhado com este livro, não porque não tinha lido, mas tem hora que você começa a ler a Bíblia Sagrada e você fica maravilhado. Livros de Cantares de Salomão, no versículo 1 diz, eu vou até pedir uma ajuda do nosso irmão aqui, presbítero Ricardo, para que possa nos ajudar a ler os versículos, tá, irmãos? Mas nós estamos na presença do nosso Deus. Cantares, capítulo 1, versículo 1. Também, com a ajuda dos irmãos. Vai mais rápido aqui, por favor. Cânticos de Cânticos, que é de Salomão. Graças a Deus. Esta expressão já diz cântico de cânticos. Esta expressão, irmão, no original quer dizer é o maior de todos os cânticos. Não é um cântico, é o cântico dos cânticos. É como se estivesse falando, olha, ele é o rei, mas não é o rei, né, de só um rei, é o rei de todos os reis. Ele é Senhor, mas não é Senhor de só um Senhor, de dois ou de três senhores, é Senhor dos senhores. Ele exprime a qualidade, a essência dos cânticos. Quando a Bíblia Sagrada diz o cântico, ela não está mencionando um simples cântico, é o cântico dos cânticos, é o melhor cântico. Não existe nenhum cântico na terra que possa superar o cântico dos cânticos. Aleluia, louvado seja o nome eterno do nosso Deus. O livro de Cantares de Salomão, ele é inspirado por Deus. Lendo parcialmente, talvez você entenda que é um romance, mas ele não é romance, é um livro espiritual. Ele é um livro não que mostra uma sensualidade entre um noivo e uma noiva, entre um esposo e uma esposa, não. É um livro espiritual que mostra o amor, aleluia. A essência do amor é em um relacionamento. E este relacionamento é os personagens que compõem o livro de Cantares de Salomão. Existe um noivo que é Salomão, que representa Deus. Existe a noiva que é sulamita, que é a camponesa, que representa Israel. O esposo que representa Deus e a esposa que representa Israel. Aleluia. Para os judeus, o livro de Cantares de Salomão, o noivo representa Deus e a noiva representa Israel. Para o cristianismo, a noiva representa Cristo
E o noivo representa Cristo e a noiva representa a igreja. Aleluia! Glória a Deus! Eu quero perguntar, cadê a noiva de Cristo? Tá, já chegou? Aleluia! Aleluia! Graças a Deus! Tem esses personagens que é o noivo, a noiva, as amigas da noiva, que é as filhas de Jerusalém, tem a mãe da noiva, o amigo do noivo e os irmãos da noiva. São personagens que compõem o livro de Cantares de Salomão. Mas quando nós olhamos, irmãos, para esse versículo que li nessa noite, capítulo 1, versículo de número 5, vamos frisar novamente, capítulo 1, versículo de número 5. Eu sou morena e agradável, ó filhas de Jerusalém, como as tendas de Quedar, como as cortinas de Salomão. Só adiantando, irmãos, segure um pouco, eu vou basear a mensagem, a minha fala nessa noite em tendas de Quedar e cortinas de Salomão. Tendas de Quedar, para já adiantando aqui, é feia, mas é feia mesmo. E cortina de Salomão é bela. Aí você olha, parece que é uma contradição. Ela se compara com as tendas de Quedar, que é feia, e também com as cortinas de Salomão. Aí você pode dizer, mas pastor, ou é feio ou é bonito? Daqui a pouco você vai descobrir. Aleluia. Se você é tenda de Quedar ou é cortina de Salomão. Mas a primeira expressão que eu olho nesse versículo 5, ela já denota ela olha dizendo, eu sou morena. Primeira característica que ela olha dizendo, eu sou morena. O que isso quer dizer, pastor? Que ela, diante do rei, ela está se conhecendo. Diante do rei, ela está, aleluia, vendo quem ela é. Eu não entendi, pastor, melhora. Aleluias. Diante do rei, eu me conheço. Diante do Senhor, eu consigo enxergar quem eu sou. Diante da coisa limpa, eu enxergo que eu estou sujo. Diante da luz, eu reconheço que sou trevas. Diante das coisas belas, eu descubro que eu estou feio. Aleluia. E ela fala, eu sou morena. Aleluia. Estou me reconhecendo. Eu estou vendo a minha posição. Eu estou vendo quem eu sou. Aleluia. Irmãos, Isaías, no capítulo 6, ele viu o rei. Ele viu o rei e mudou a sua posição. Porque no capítulo 5 de Isaías, ele já era profeta. Ele era obreiro, ele profetizava. Mas Isaías teve um encontro com o rei, aleluia. Mas antes disso, antes do capítulo 6, que ele teve um encontro com o rei, Isaías no capítulo 5 e versículo 8. Me ajude, por favor. Capítulo 5 e versículo de número 8. Ai dos que se ajunta casa a casa, reúne herdade a herdade, até que não haja mais lugar, e fiquem como únicos moradores no meio da terra. Isaías já era profeta, mas aí ele viu o ai de quem? Dos outros. Era ai dele. Aí no caso era ai dos latifundiários, era ai dos grileiros, era ai daqueles que invadem terra. Eita Jesus, era ai daqueles do SMT. Oh Jesus, mas aí ele via esse povo aí e falava, ai deles, um dia, ai, ai, desses grileiros sem vergonha que fica entrando na terra alheia, que não pertence a ele, ai, ai. Mas lá no versículo 11, Isaías fala novamente um ai para alguém. Vamos ver, Isaías 5:11. Ai dos que se levantam pela manhã e seguem a bebedice, e se demoram até a noite, até que o vinho os esquenta. Ai dos cachaceiros, ai daqueles que ficam no boteco bebendo. Olha o crente, irmãos. Eita Jesus, o pastor está falando que tem crente que bebe, irmãos. Tem crente que bebe uma cervejinha aqui, irmãos. Uma para abrir o apetite, cuidado. Vai para o inferno, irmãos.
sem fazer curva. Ai, aleluia. O próprio Isaías falou, ai daquele. Irmão, às vezes nós passamos em um funk aí numa balada, aí nós falamos, ai deles, mas eu tenho que olhar para a minha vida. Eu tenho que olhar para a minha vida. Eu tenho que apontar a Jesus, eu tenho que falar de Jesus, não é ai deles, ai do cachaceiro, mas lá no versículo 18, ai de quem? Vamos ver, 5:18. Ai dos que puxam pela iniquidade com cordas de vaidade e pelo pecado, como se fosse como cordas de carros. Ai dos iníquos, dos imundos que ficam puxando, irmãos, pecando, iníquo e fazendo os outros pecar. No versículo 20 também, ai de quem? Vamos ver. Ai, ai dos que o mal chama o bem e ao bem mal, que fazem da escuridade luz e da luz a escuridade, e fazem do amargo doce e do doce amargo. Ai dos que invertem os valores. Ai daquele que fala que essa sociedade hoje está dizendo, irmão, que tudo que não presta, que presta. Não, isso não tem problema, isso é bom. Ai deste povo. Ai. Eita, ao meio, irmãos, é inversão de valores. Nós estamos vivendo esta época aí. O certo é errado, o errado é certo, então invertendo valores. E o profeta Isaías já falava deste povo aí, ai deles. Mas ele não olhava para ele, não, ele não reconhecia quem ele era. No versículo 21, aleluia. Ai dos que são sábios a seus próprios olhos e prudentes diante de si mesmos. Ai dos soberbos, daquele que nariz empinado, daquele arrogante, daquele que levanta os olhos, não vê ninguém, passa por cima de todo soberbo. Ai, eita Jesus. Ai, versículo 22. Só estou falando, irmãos, porque às vezes pode servir para mim. Aleluias. Ai dos que são poderosos para beber vinho e homens forçosos para misturar bebida forte. É, ai dos falsificadores, ai de Bertão. É tanto ai, né, irmãos? Ai de Ciclano, de Bertão, de Fulano. É tanto ai. Mas quando no capítulo de número 6, isso aí é o 5, 6, morre o rei Uzias, aleluia. De repente ele entra no templo e vê quem? Vê o Senhor, aleluia, sentado em um mal. Ele vai ver o rei. Quando vê o rei, muda a história. Isaías 6, aleluia, no versículo de número 3, aleluia, louvado. E clamava uns para os outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, e toda a terra está cheia da sua glória. 4. E aos umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. 5. Aí é o cerne. Então disse eu: ai de mim, que vou perecendo, porque eu sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios, e os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos. Aleluia. A sulamita diante do rei, ela disse: eu sou morena. Isaías diante do rei dos reis, ele consegue ver quem ele é. Ai de mim, que sou homem de impuros, um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios. Você sabe o que é isso? É intimidade com o rei. Quem tem intimidade com o rei consegue enxergar quem ele é. Quem tem intimidade com o rei, quem tem, aleluia, chega na recâmara do rei, porque a sulamita foi assim, irmãos. O rei passou com a carruagem e disse: vem, vem. E ela saiu atrás e foi para a recâmara, assentou na mesa, aleluia, e depois foi para a intimidade. Mesa fala de relacionamento, mas de repente, aleluia, o rei chama ela para a recâmara, chama ela para o casamento, chama ela para a intimidade, porque o rei quer intimidade, ele não quer ficar sentado só na mesa. Ele está chamando eu e você para intimidade. A intimidade só crê, só tem jeito orando, só tem jeito buscando, só tem jeito relacionando com o rei. E como é que nós relacionamos com ele? Aleluia.
Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Aleluia. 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 Livro de Cantares de Salomão sempre vai apresentar Jesus, irmãos. Cantares, como toda a Bíblia, ela aponta Jesus em todos os livros, inclusive Cantares. João 5,39, aleluia, diz assim, João 5,39. Examinais as Escrituras, porque vós cuidais de ter nela a vida eterna, e são elas que de mim testificam. Aleluia, examinai as Escrituras. Cantares faz parte das Escrituras ou não? Porque cuidar, ter nelas a vida, e o que, que ela faz? Testifica de Jesus. A Bíblia Sagrada, ela é dividida em tema, são temas, irmãos, assuntos temáticos. No Antigo Testamento, nos 39 livros, é dividido em temas também. Primeiro tema, o Pentateuco, os 5 primeiros livros, depois os 12 históricos, depois os 5 poéticos, qual faz parte o livro de Cantares, depois os 17 proféticos, os cinco que fazem o primeiro livro da Bíblia, que é o Pentateuco, que é Gênesis, Jesus apresenta como a semente da mulher. Em Êxodo, Jesus ali é representado como o Cordeiro Pascual. Em Levítico, Jesus é apresentado ali como sumo sacerdote. Em Números, Jesus ali é representado como a rocha ferida. Em Deuteronômio, Jesus ali é representado como a lei de juízes, como Josué. Ele é o general que vai à frente da batalha. Em Juízes, ele é o legislador. Aleluia. E Rute é o parente remidor. E na sequência, 1ª, 2ª Samuel, em 1ª, 2ª Reis, em 1ª, 2ª Crônica, em Esdras, Neemias e Esther, nesses 12 livros, Jesus é apresentado, é representado. E depois nos 5 livros proéticos, que é Jó, Jesus, ele é o Redentor que vive para sempre. Em Salmos, aleluia, ele é o Senhor, ele é o nosso pastor, e nada nos faltará. Em Provérbios, aleluia, ele é o provérbio dos provérbios, aleluia. Em Eclesiastes, aleluia, aleluia, ele é o jovem temente a Deus. Em Cantares de Salomão, ele é o noivo apaixonado, amante da noiva, aleluia. E no 17 livro profético, que vai de Isaías a Malaquias, em todos eles apresenta Jesus. A Bíblia é cristocêntrica. Ela é cristocêntrica. Ela testifica de Jesus. Ela não precisa pregar mais nada. Prega a Bíblia. Não precisa de filosofia. A Bíblia, ela é a nossa. Aleluia. Todos os livros foram escritos para informação, mas somente a Bíblia Sagrada foi escrita para a salvação. A salvação, a salvação. Ela apresenta Jesus. E Cantares de Salomão apresenta Jesus. Aleluia, como noivo amado. Quando nós lemos Cantares de Salomão, desperta em nós o amor de Deus para conosco e o nosso amor para com Ele. Você ama o noivo, irmãos? Glória a Deus. Ama? Você é noiva de Cristo? Aleluia. A igreja, ela é noiva no coletivo, mas é você a noiva no particular, você no individual. Quantas declarações você falou para o noivo? Aleluia, que ama este noivo, que anseia a tua volta. Aleluia, glória seja dada ao nome de Jesus. Tendas de Quedar. Quedar, irmãos, fica no noroeste da Arábia. Quedar tem origem um dos 12 filhos de Ismael, neto de Abraão. Aleluias. Aleluias. Ismael, irmãos, é o filho da desobediência. Está lembrado? Era para Abraão esperar, não esperou com Sara, e ali quis ajudar a Deus e nasceu o filho da carne. Ismael não é o filho da promessa, é o filho da carne.
Aleluia, louvado seja o nome de Jesus. Quedar, irmãos, ela fica, os 12 filhos, desses 12, só Quedar que não construiu cidades, só construiu tendas, eles viviam como nômades. Eles construíam, aqui vamos fazer aqui, fazia as tendas, dali a um certo tempo saía para outro lugar e ficava assim como nômades. Era esse povo de Quedar. Aleluia. Nós vamos ver lá no Gênesis 25. Glória a Deus. Capítulo 25, versículo 13. Conta que foi o segundo filho de Ismael. E estes são os nomes dos filhos de Ismael, pelos seus nomes, segundo as suas gerações. O primogênito de Ismael era Nebaiote, depois Quedar, e Abdeel, e Mibsão. Só por curiosidade, irmãos, eu fico olhando. Jacó teve quantos filhos? 12. Você acha que o inimigo é invejoso ou não? Então vamos contar, só por curiosidade. Vamos lá. O primeiro, Nebaiote. Segundo, toda a igreja ajuda eles. Terceiro, quarto, versículo quinto, sexto, sétimo, oitavo. Meu Jesus, está explicado. Está explicado. Bom, o nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo, 12 irmãos. Jacó teve 12 filhos e Ismael também quis imitar ter 12 filhos. É invejoso, irmãos. Esse povo aí até é os árabes, os árabes. Os filhos de Ismael até hoje dá trabalho e reflete em todo o planeta isso, principalmente para Israel. É inimigo número um de Israel. E tem esse cidadão aí, né? Reflete até em nós, né, irmãos? Graças a Deus. Isaac, filho da promessa, Ismael, filho da desobediência. Israel representa o Espírito. Isaac representa o Espírito, Ismael representa a carne. A Bíblia confirma que isso mesmo é da carne. Gálatas 4, 22, Gálatas capítulo 4, versículo 22, que diz, aleluia, só para confirmação. Porque está escrito que de Abraão teve dois filhos, um da escrava e outro da livre. Versículo 23. Todavia, o que era da escrava nasceu segundo a carne, mas o que era da livre por promessa. 24. Glória a Deus. O que se entende por alegoria, porque estes são os dois concertos, um do monte Sinai gerando filhos para a servidão, que é Agar. O 23, põe na tela. Aleluia. O que nasceu segundo a carne, todavia, o que era da escrava nasceu segundo? É da carne ou não é, irmãos? Porque não é da promessa. Quanto estão aguardando uma promessa, irmãos? Espera na promessa. Não seja filho desobediente. O que nasce da desobediência é da carne. Deus não tem parte com isso. Amém, graças a Deus. As tendas de Quedar, irmãos, eram feitas, as tendas eram feitas, irmão, a cobertura da tenda eram feitas de couro de cabra das montanhas de Gileade. As cabras de Gileade, irmão, eram escuras. Ela tinha a pele, não estou falando da lã, estamos falando da couro, ele é feito de couro. As tendas egípcias, as tendas dos beduínos eram feitas da lã, mas das tendas de Quedar eram feitas das cabras, couro da cabra, um couro de cabra, irmão, escura, exposto ao sol,
daqui uns dias está mais feio do que era. Toda deformada, o sol bate e vira, não enruge, fica feio. Não é como aquela tenda que tem aqueles pelos. Aleluia. O povo de Quedar é feio, irmãos. Feio. E a Sulamita, a noiva, diz: eu sou como a tenda de Quedar, porque eu estou diante do rei, eu estou reconhecendo que eu sou tenda, aleluia, eu sou deformada, eu sou morena, aleluia, louvado seja o nome de Jesus nosso Senhor. Irmãos, meu Jesus, esse povo tem uma outra característica, povo de Quedar, os moradores, esses descendentes. Davi morou uns dias lá, irmãos, e eu dei uma olhada para ver como era a característica deste povo. No Salmo de número 120, do versículo 5 ao 7, a característica deles. Ai de mim, que peregrino em Meseque e habito nas tendas de Quedar. A minha alma bastante tempo habitou com os que detestam a paz. 7. Pacífico sou, mas em eu falando, já eles estão em guerra. Deus. É ruim. O povo briguento, briguento mesmo. Ruim. Mal, se assim pode dizer. Davi falou: olha, eu sou pacífico. Mas é tipo assim, quando eu vou dar bom dia, ele já sai com a espada na mão. Fala: bom dia o quê, rapaz? Você está olhando para a minha cara porque está me achando bonito? Já sai com 5, 7, 10 pedras na mão. Eles não gostam. Versículo 6 fala que eles não gostam de paz. Aleluia. Detestam a paz. Aleluia. Este povo, irmãos, são a tenda de Quedar. Aleluia. Aleluia. Meu Deus. É um povo difícil, é um povo briguento, mas aqui não tem, não, aleluia, não tem, aleluia, são um povo da paz, aleluia. Cada um pode cear em perfeita comunhão, em perfeita harmonia. Ninguém tem mágoa com o outro, ninguém, todos podem olhar e falar: eu amo a paz, aleluia. Eu não tenho nada contra o irmão, quanto a irmã, contra o pastor, contra a dirigente, quanto a regente, não, quanto o porteiro, desde a porta até no púlpito, tudo certo. Eu sou a paz, da paz, eu tenho esta paz. Eu não tenho essa característica deste povo aí de Quedar, não, dessas tendas de Quedar aí. Aleluia. Quedar em hebraico, irmão, o significado de Quedar em hebraico, esta palavra significa escurecido, pranteado, luto. Mas tem uma coisa, não fica rindo à toa, não, tá? Eu sou quem? Tenda de Quedar, e você também é tenda de Quedar. Somos tenda. Aleluia. Mas por quê, pastor? Porque ninguém pode se gloriar dizendo: eu sou, eu tenho, eu posso. Se você pode alguma coisa, é por causa dele. Se você faz alguma coisa, é por causa dele. Se você, porque sem ele, nada, nada. João 15, 5 diz: sem ele, nada podemos fazer, nada. Sem Jesus, você é alguma coisa porque pela graça dele. Você canta, a igreja se alegra, não é porque você é bom, não, é pela graça dele. Você prega e o movimento acontece, é a graça dele, não é você, não. Não somos nós, não, é ele. Aleluia. Eita, Deus. É triste, né, irmãos? A tenda é feia, né? Mas os moradores da tenda é pior ainda. Eita, Deus. Mas tem uma coisa lá no versículo base da mensagem, Cantares 1, 5. Eu sou morena e agradável. Mas
O que ele achou de agradável em mim? Descorado, rasgado, feio. Não sei nem se sabe esse couro de cabra fedido, né, irmão? Não sei nem se eles curtiam. E tirava ali a fedentina para fazer a tenda. Mas é agradável. O rei achou bonito. Me agradou de mim. Eu não sei que eu sou morena. Aleluia, mas ele me escolheu. Ele te escolheu. Ele passou lá na biqueira e te viu. Você não tinha jeito, mas ele te achou agradável. Você era tenda de Quedar. Ele viu você ali na balada, no vício, no erro, no adultério, mas ele te passou e viu agradável. Ele te agradou de você. Mas eu sou morena, rei, mas eu te acho linda. Oh, aleluia, aleluia. Mas o que é que ele viu em mim, não sei. Mas o importante é que ele te escolheu. Ele te separou, aleluia. Ele tirou você lá do lamaçal, do erro, do engano, e achou você agradável. Você não valia nada, não valia nada, mas ele achou agradável, é ele. Então vai ver com ele, vai falar com ele. Oh, aleluia. Louvado seja o nome de Jesus, aleluia. Graças a Deus. Paulo ratifica isso, irmãos, em Romanos capítulo 7, versículo 18. Do 18 ao 20, Romanos 7, do 18 ao 20, aleluia. Porque eu sei que em mim, isto é, na minha carne, não habita bem algum. E como é feito, o querer está em mim, mas não consigo realizar o bem. Porque não faço o bem que quero, mas o mal que não quero, este faço. Ora, se eu faço o que não quero, já o não faço eu, mas o pecado que habita em mim. Quem era Paulo, irmão? Quem era o apóstolo Paulo? O apóstolo dos apóstolos. Mas ele disse, o pecado que habita em mim, porque eu sou tenda. Eu sou tenda, aleluia. Não é que eu quero fazer o bem, eu sou bonzinho, ou que eu quero, não, o bem que eu quero fazer eu não faço, porque eu erro. Quando você pensa que está, eu estou fazendo, mas de repente, irmãos, acontece qualquer coisa na sua casa, na sua família, que você fala, meu Deus, porque isso aconteceu? É Deus mostrando que você é tenda ainda, você não é perfeito. Está entendendo? Aleluia, aleluia. Não é eu, é ele. Não é eu, é ele. Aleluia. Ninguém anda 365 dias santo, santo, porque somos tenda, irmão, somos imperfeitos, somos deformados. Mas tem uma coisa, Deus olha através de Cristo. Na cruz do Calvário, Jesus esticou os braços e ficou entre um mediador entre Deus e o homem. Quando Deus olha para a tenda de Quedar, ele não vê a tenda, ele vê Cristo, ele vê Cristo. Por isso que ele não olha direto para a tenda, ele olha para o noivo. E o noivo se agradou, o noivo se agradou de você. Eita Deus! Aleluia! E tem uma, irmãos, ele se agradou. Paulo disse que não foi num encontro, porque Paulo, irmãos, era uma tenda terrível, de Quedar terrível. E o encontro de Jesus com Paulo não foi ali no caminho de Damasco, não. Ele fala em Gálatas 1:15. Gálatas capítulo 1, versículo 15. Mas quando aprouve a Deus, que desde o ventre de minha mãe me separou e me chamou pela sua graça. Esse desde o ventre não quer dizer muito antes. Muito antes. Aleluia, a mãe de Paulo não havia nascido, o pai, o avô, o bisavô, os ancestrais não tinham nascido. Deus já tinha escolhido, chamado pela sua graça. Aleluia.
Efésios 1, 3. Efésios, só para completar esta frase, Efésios capítulo 1, versículo 3, diz que: Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo. 4. Como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor. Ele nos abençoou antes de nascermos, ele abençoou a tenda antes da fundação do mundo, e nos elegeu antes da fundação do mundo. Aleluia. Por isso que a tenda toda defeituosa, a tenda toda deformada, mas ele viu lá na frente, ele viu lá na frente, ele já viu como cortina, ele já não estava vendo mais como tenda toda deformada. Por isso, nessa noite, não fica olhando para sua irmã se ela vai tomar ceia, não vai. Olha para a sua vida, olhamos para a nossa vida. Olha para, examina-se, pois o homem a si mesmo. Se você é tenda, se você é cortina, nessa noite, porque quem te escolheu ela, quem escolheu você foi ele, quem escolheu ela também foi ela. Ele, quem elegeu ela, ele foi ele. E foi muito antes de você nascer. Foi muito antes de Adão nascer. Aleluia. Foi antes, irmão, do que haja luz. Quando Deus falou haja luz, foi antes disso. Foi antes de Deus dizer haja uma expansão entre as águas. Foi antes de Ele dizer haja uma porção seca. Foi antes de dizer, aleluia, haja um luminar do dia para iluminar o dia, a lua para iluminar a noite. Antes de Ele construir todos os seres, todos os seres viventes, flora, fauna, biodiversidade, tudo, antes de, do sexto dia, de fazer de, aleluia, de fazer o homem, aí sim ele já tinha este projeto. Ele já sabia que existiria Osasco, ele já sabia que existiria Bahia, ele sabia que existiria Pernambuco, ele sabia que existiria São Paulo, ele já sabia que existiria Mato Grosso, ele sabia que existiria Ceará, ele sabia que existiria todas as cidades, toda a sua rua, o hospital que você ia nascer, o médico, a parteira queria te pegar, você não ia nascer, mas você já era projeto de Deus, e Ele te escolheu, te elegeu, te predestinou. Aleluia, você é tenda, mas Ele escolheu assim, Ele te achou agradável. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. A tenda é feia. Eu falei até para o pastor, pastor, eu não sou pregador assim, mas se eu tenho uma palavra no meu coração, eu tenho que pregar. Eu pedi ajuda para alguém ler os versículos. Pô, não importa, irmão, se vai ter batismo, se vai ter muita língua estranha, rodopeio, mas a palavra de Deus é pregada. Se você quiser continuar como tenda, continua. Aleluia, mas o objetivo é ser cortina de Salomão. Aleluia, ô glória. Eita, Jesus, e como era esta cortina de Salomão, irmão? Versículo 5, Cantares 1:5, ela disse: Eu sou morena e agradável, ó filhas de Jerusalém, como as tendas de Quedar, vocês gravarem no arquivário o que é tenda, irmãos, e você é tenda. Olha para o teu irmão, para a tua irmã, e fala: Mas você é feia, mas Jesus te escolheu, né? Mas não se preocupa, não, daqui a pouco você vai virar. Você vai ser transformado na cortina de Salomão. Aleluia. Mas pastor, como é isso? É feio ou é bonita? Eu sou tenda de Quedar como as cortinas de Salomão. A Bíblia não dá muito relato, irmãos, não dá relato sobre as cortinas, mas dê uma pesquisada. É, 1 Reis, capítulo 5, 10, versículo 5 ao 7. Fala daquela rainha, irmãos. Como é o nome daquela rainha? Sabá. Que ela ficou sabendo da notícia da sabedoria de Salomão, de como ele construiu a casa do Senhor, de como ele construiu o palácio, e tudo era bonito.
E ela falou: tenho que ver para crer. Versículo 5 ao 7, por favor. E a comida da sua mesa, e o assentar de seus servos, e o estar de seus criados, e as vestes deles, e os seus copeiros, e a sua subida pela qual subia a casa do Senhor, não houve mais espírito nela. E disse ao rei: foi verdade a palavra que ouvi na minha terra, das tuas coisas e da tua sabedoria. E eu não cria naquelas palavras, até que vim, e os meus olhos ouviram, e eis que me não disseram metade. Sobrepujestes em sabedorias e bens a fama que ouvi. Eita, Jesus, é assim, irmãos. Eu parafrasei, diz que no versículo 5 que fala que ela viu tudo aquilo e não houve espírito nela. Ou seja, ela ficou extasiada, ela ficou maravilhada diante daquilo que tinha visto. Eu posso, irmãos, transferir, espiritualizar para Jesus. Diante da beleza daquilo que Jesus faz, eu fico maravilhado, eu fico extasiado, eu fico glorificando a Ele pelas maravilhas que Ele faz. Quando uma pessoa aceita Jesus mesmo e se converte, irmão, ele fica bobo, ele fica bobo, ele quer que todo... Mas é quando ele é convertido mesmo, quando foi no meu caso, irmãos. Porque eu queria que todo mundo aceitasse Jesus na minha casa, a minha parentela, iria no meu trabalho e falava: vamos para a igreja, vamos para a igreja, Jesus está voltando, vamos para a igreja. E ficava arrastando, e domingo as pessoas nem queriam ir, mas ia, porque todo domingo eu ficava lá: vamos, até que a pessoa ia de tanto falar: vou, porque senão ele não vai parar de vir aqui na minha casa. O que, que é isso, irmãos? É maravilhado diante das coisas que você vê na casa do rei. Na casa do rei. E essa aqui é a casa do rei. Se você vê as belezas que tem aqui, oh glória, aleluia, aleluia, aleluia. A cortina de Salomão, irmãos, ela era feita de linho fino, um linho finíssimo. Ela era composta de ouro, folha de ouro, né, de prata, e acrescentadas com pedras preciosas. E ela ficava na sala da recâmara do rei. Quando o vento batia na cortina, ouça bem, a cortina balançava e reluzia o brilho da cortina. O vento batia, eu vou repetir para que você entenda. A cortina, ela brilhava quando o vento batia. A cortina reluzia, ela brilhava quando o vento batia nela, ela balançava o ouro, a prata e as pedras preciosas, aleluia. Tem cortina que não quer vento bater nela, aleluia. Se o vento está batendo, irmão, vai brilhar mais. Se o vento está batendo, tem propósito, aleluia, aleluia, aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Tendas de Quedar, ela se comparou tenda de Quedar, mas também com as cortinas de Salomão. Para, eu sou feia ou sou bonita? Eita, eu sou feia ou sou bela? Aleluia, ô, irmão, Jesus é o transformador. Eita, aleluia, ele pega aquela tenda de Quedar, daqui a pouco, irmãos, ele lava com seu sangue. Aleluia, como, pastor, que eu vou me transformar? Como ser cortinas de Salomão? Aleluia. É, essa transformação só acontece, irmãos, com a palavra. É com o encontro com o rei. Quando ela encontrou com o rei, mudou a sua vida, ela conseguiu se enxergar. Ela sentou à mesa, daqui a pouco ela foi para a recâmara. Aleluia. Isso aí fala, irmãos, de intimidade com o rei. Aleluia. E só vai tendo ouro na cortina quando você vem, olha aí,
Quando você vem para um culto como esse, você está sendo transformado em cortina de Salomão. Quando você vem na escola dominical, você também vai sendo transformado em cortina de Salomão. O Espírito Santo, irmão, vai tecendo ouro, vai tecendo a prata, vai tecendo as pedras preciosas. Quanto mais na casa, quanto mais perto do rei, mais brilho vai ter na cortina. Nós não estamos prontos, não. Estamos em um processo de transformação. Somos ainda tenda, mas para Deus, o Espírito Santo está tecendo ouro, está tecendo a prata, está tecendo, aleluia, pedras preciosas, para que a transformamos em cortinas de Salomão. E quando você vai ter essa transformação, irmãos, não tem aquele pai ruim que chega, bate no filho, briga com a esposa. Quando vai chegando na casa, até o cachorro sai correndo. É tenda de Quedar. Mas quando ele vai se transformando na cortina de Salomão, ele vai chegando e o filho não vê a hora do pai chegar. Até o cachorro fica no portão esperando. Aleluia. Por que que aconteceu com ele? Porque agora era cortina de Salomão. Não mais é tenda de Quedar. Aleluia. Aquele trapaceiro no trabalho que mente, que falta, que fica faltando, mentindo para o patrão, não respeita o chefe. Aleluia, porque é tenda. Mas daqui a pouco ele aceita Jesus e daqui a pouco vai se transformando em tenda de Quedar. Ele chega, ele quer paz, bom dia, tudo bem, como foi? Alguém olha e fala, agora ele não é mais tenda não, ele, ela é a cortina de Salomão. Aleluia, louvado seja o nome de Jesus. Aleluia. Ele não tinha um relacionamento bom com a família, com a parentela, ninguém queria ficar perto dele ou perto dela, mas de repente agora é cortina de Salomão. Ah, convida ele, convida ela. Mas convidar para quê? Só data não. Ele agora, ela agora é cortina. Pode convidar. Aleluia. Daqui a pouco aquele crente, aquela pessoa que não tinha testemunha, que não tinha uma palavra, daqui a pouco tem uma palavra de conselho, tem uma palavra de ânimo, tem uma palavra de amoestação, uma palavra de paz para os corações. Por quê? Porque já é cortina de Salomão. Está lembrado de um dos briguentos, dos moradores da tenda de Quedar, mas agora já é cortina de Salomão. Aleluia. E nós estamos nesse processo, irmão. Paulo fala à igreja de Corinto, na sua segunda carta, 2 Coríntios 7:1. Ora, amados, pois que temos tais promessas, purifiquemo-nos da toda a imundície da carne e do espírito, aperfeiçoando a santificação no temor de Deus. Tem que aperfeiçoar ou não? Está pronto? O que é aperfeiçoar? É melhorar. É melhorar. Tem até aquele hino, sempre melhorando, né? Tinha aquele corinho antigo, né? É sempre melhorando. Essa santificação, irmãos, tem a progressiva, aleluia, né? E a posicional é aquela que Deus olha, ele vê como tenda, mas já vê como cortina. Posicional, a santificação posicional. Mas tem a processual, que é gradativa, que é essa aí, aleluia. Eu tenho que me esforçar de tenda para cortina. Aleluia. Dá para melhorar? Dá para aperfeiçoar? Aleluia. Melhora mais. Se janeiro não foi tão bom, mas até agora, mas daqui a pouco, faz projeto, faz propósito, faz propósito. A igreja, irmãos, está todos os dias aqui das 9 às 10, aleluia, tem campanha de oração. Você ficou algum dia? O que você foi fazer em casa das 9 às 10? A igreja, irmãos, há muitos dias tem campanha de oração na madrugada, jejum. Teve alguém aqui que ficou sem jejuar no mês de março? Aleluia. É processo de aperfeiçoamento, aleluia. Tem umas pessoas aí, você já viu falar do desigrejado, irmão? Já viram falar? É aquele que fala, olha, eu não vou na igreja, não preciso de igreja, não preciso de pastor, não preciso de ninguém. São
É igual aquela história, irmãos. Teve um irmão que chegou pro outro e falou: irmão, faz tempo que você não vai na igreja. O que foi? Estou sentindo a sua falta. Ah, não vou mais não, irmão. Pastor, ah, misericórdia, os irmãos lá, tudo defeituoso. Ele fala: sério? Tudo defeituoso, tudo tenda de quedar. Mas tem uma coisa, se lá ouve a palavra todo dia e está tudo com defeito, imagina você que não vai nem um dia. Se lá na igreja que ouve a palavra está tudo defeituoso, imagina você que não vai. O desigrejado, irmão, está cheio na internet aí. Por exemplo, eu sou pastor, aí daqui a pouco eu não vou mais na igreja. Ah, vai lá no culto em casa, aí reúne A, B e C, vai na minha casa. Aí daqui a pouco não é mais na minha casa, vai na outra. Não precisa de igreja, mas a igreja, irmãos, eu preciso aperfeiçoar, porque aqui que tem a palavra, aqui que tem o ensino, aqui que tem a instrução, aqui que o rei dá a instrução aos seus súditos. Tem pessoas que acham que ele manda nele, que ele manda na igreja, que é o dono da igreja, mas o rei é o dono da igreja. É ele que dá a direção para a igreja, é ele que dá a estratégia para a igreja. Aleluia. Glória. E tem uns na internet, irmão, que arrasta a multidão. Algum para frente aqui, né? Deixa eu pular um pouco aqui, irmãos. Meu Jesus. Graças a Deus. Aleluias. Aleluias. Aleluia. Mas você não é desigrejado, não. Você está aqui no culto de ensino. Você está aqui na escola dominical. Você está aqui na consagração, em jejum. Aleluia. Nos ensaios, obedecendo, tendo reverência, aleluia, com o Senhor, e obedecendo as regentes, as dirigentes. Você não sai murmurando, você não sai questionando, aleluia, porque você está num processo de tenda de quedar para cortinas de Salomão. Aleluia, louvado seja o nome de Jesus nosso Senhor. Aleluia, louvado. Mãos, quem é que Deus colocou na igreja para aperfeiçoar os santos? Vamos lá, Efésios 4, versículo de número 11. Efésios capítulo 4, versículo de 11. E ele mesmo deu uns para apóstolos, e outros para profetas, e outros para evangelistas, e outros para pastores e doutores. O 12. Querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo. Deus colocou esses homens falhos. Aleluia, que você tem muitos que não dá crédito, que não respeita, mas não foi o homem que escolheu, quem ele? Ele, Jesus, irmãos, foi ele que deu o ministério. Tem pessoas que se intitulam: eu sou apóstolo, eu sou reverendo, eu não sei de onde ele foi separado, mas quem separa é o Senhor. E é no pastor, irmãos, aleluia, comedor de arroz e feijão, cheio de falha, mas é ele que Deus colocou na igreja para o aperfeiçoamento dos santos. Se você aceita ou não, é a palavra de Deus que está sendo tida e falada para o meu e o teu coração. Quer passar de tenda para a cortina? Então obedeça o santo ministério. Aleluia, aleluia, aleluia. Irmãos, eu estou caminhando para o final. Tem uma história paralela que eu vi de um historiador que diz, o nome dele é May Pearson. Ele conta essa história da Sulamita da seguinte forma, a história paralela, que Salomão, ele queria conhecer o reino, mas de uma forma diferente. Ele não queria conhecer como assentado como rei, numa carruagem, andando em Israel, como ele já andava. Ele queria conhecer de uma forma diferente. Ele queria analisar o povo e conhecer o seu reino. Então ele pede ao seu súdito, alguém de confiança, e fala: me dá uma roupa de pastor de ovelha. Ele se despe da sua majestade e veste como pastor de ovelha e vai saindo do palácio para conhecer o seu reino.
Aleluia! E alguém fala, e quando ele chega perto dos portões ali em Jerusalém, o vigia fala: onde vai, pastor? Eu vou conhecer as minhas ovelhas. Aleluia! Não conhecendo ele que era o rei. E ele vai caminhando, porque irmão, Salomão foi um homem, provérbio diz que ele analisou a fauna, a flora, os animais, o relacionamento de pai, filho, família, todos os sentidos, ele analisou no livro de provérbios. Nós temos essa ideia, de repente, ele vai andando, no fim da tarde, ele entra numa parte baixa de Israel, aonde ele olha e vê que é um lagar, aonde tem uma vinha. Ele vai se aproximando da vinha, e quando vai entrando na vinha, ele olha e vê 7 atalaias, 7 torres de vigílias, cada um com 7 virgens vestido de branco, e cada uma com a trombeta de prata na sua mão. Ele olha e vê mais à frente as mulheres todas de branco pisando uva. E ele pergunta: o que é isso? Ele fala: é daqui que sai o melhor vinho para o seu palácio. Para o palácio em Jerusalém. É dali que sai o melhor vinho para o palácio. Ele olha diante de uma virgem e avista uma que é justamente essa, e chega até ela, aleluia, e se apaixona de longe. Ele ama ela só de ver, porque achou ela agradável. Glória a Deus. E ele pergunta para ela: porque essas 7 torres de vigília, 7 atalaias? Ele fala: olha, foi orientado a essas virgens que quando, porque um dia há de vir o rei, e o dia que o rei vir, vai ser acionado, as trombetas vão tocar, aleluia, a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a sexta trombeta, e na sétima trombeta o rei adentrará dentro da vinha, aleluia, e nos visitará. Meu Deus. Salomão fica sabendo da história e vai retornando, mas ele disse à camponesa, ele falou: eu vou voltar e vou preparar um lugar para você no palácio. E vou te buscar. Aleluia. Eu vou, mas eu vou voltar. Eu vou, mas eu vou preparar lugar. Depois eu vou voltar. Aleluia. E quando ele vai lá, ele vai voltando, alguém fala para Salomão: Salomão, você tem 700 mulheres, 300 concubinas, e você vai atrás de uma virgem. Ele fala: não vou atrás de uma virgem, eu vou atrás de a virgem. Jesus não vem atrás de uma igreja, ele não vem atrás, ele não vai buscar uma noiva, ele vem buscar a igreja e a noiva. Aleluia, aleluia, aleluia. E quando ele vai, daí uns dias ele vem, aleluia, ele vem vestido com as suas vestes reais, com a sua cavalgadura, de longe até, aleluia. E um detalhe, irmãos, um detalhe que esqueci. Ele olhou e viu aquelas virgens de branco pisando. Ele falou: vocês não mancham? Ele fala: olha, a ordem é que se sujar as nossas vestes, nós temos que ir até o riacho, lavar, secar e no outro dia continuar o trabalho. As vestes têm que estar sem mancha. Sem mancha, aleluia. Tem que ir até o riacho lavar, aleluia. Eita, as vestes têm que estar sem mancha, sem mancha. Mas tem a água que lava, a palavra lava. Se pecar, Jesus perdoa, aleluia, aleluia, aleluia. E quando o rei vai voltando, aleluia, me lembre, irmãos, Jesus vem buscar uma igreja sem mancha e sem ruga. A igreja de Jesus é sem mancha. Ruga fala de envelhecimento,
Mas a igreja de Jesus, a noiva, não fica velha, porque se renova, se renova. É sem ruga, sem mancha, é você que tem que lavar. Mas o renovo quem dá é Ele. Quem quer renovo nessa noite? Tem crente enrugado nessa noite aqui? Tem. Tem crente tendo que te dar, de que dar, aleluia. Mas seja renovado hoje, aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. É muita coisa, irmãos, mas que o Espírito Santo faz você lembrar dessas palavras. Diz: eu tenho que ser, eu sou tenda, mas eu estou melhorando para ser corotinda, ser corotinda, ser corotina. Aleluia, aleluia. Deus abençoe, Deus abençoe. Muito obrigado.